céu. Quem é Palmeira sabe. Uma academia inspira outra. E a terceira. Obrigada, deixa lá tudo pra ele, cada um. A terceira academia. Rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Ready? Notificação pra ajudar eu. Wow. Mia, can you send me that? Sure. Green light. É, rapaziada. E agora ficou sem áudio. Vamos esperar um pouco, senão nós vamos ter que terminar essa entrega aqui, rapaziada. Se eu terminar essa entrega aqui, vou ter que sair do jogo e voltar tudo de novo. Rapaziada, tô sem áudio, ó. Aí, aqui na Mac, ó. Essa entrega. Ah, entrega de açaí. Ah, não, não é entrega, não, é. É entrega. Agora tem que ir lá pra outro. Rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Eu falo toda hora isso daí. Estou muito ansioso. Vou bater 1 milhão. Não.